o Espírito do Senhor brada sobre as nações. E ele pergunta: quem há de vir por mim? Quem é grato o suficiente por tudo que eu tenho feito? Está disposto a entregar a sua vida nas minhas mãos? Quem tem coragem de dizer: eu estou aqui, Senhor, usa-me como quiseres? Os homens têm fugido. Voltem para mim. Deus quebranta nosso coração essa hora. O dia já se passa, a noite se aproxima, nós precisamos da tua mão. Ajuda-nos. Cobre-nos com teu manto santo. Nos esconde. Nos abençoa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.